Na primeira epístola de Pedro, capítulo 2, a Bíblia diz o seguinte: Cristo sofreu no nosso lugar, deixando o exemplo para que nós possamos seguir os seus passos. Ele não cometeu pecado algum. Nenhum engano foi encontrado na sua boca. Quando insultado, não revidava. Quando sofria, não fazia ameaças. Entregava-se àquele que julga com justiça. Ele mesmo levou em seu corpo os nossos pecados sobre o madeiro, a fim de que morrêssemos para os pecados e vivêssemos para a justiça. Por suas feridas, vocês foram curados. Vocês eram como ovelhas desgarradas, mas agora se converteram ao pastor, ao bispo das suas almas. Olha quantas explicações ótimas que Pedro nos dá na sua epístola, quantas coisas ele esclarece. E você que está acompanhando o curso comigo, professor Leclerc, e aqui ao meu lado a professora Daniele, você sabe que no vídeo anterior nós falamos sobre Isaías 53. Falamos sobre a profecia da vinda do Messias e o impacto que isso teria no plano redentor. É exatamente isso que Pedro está dizendo agora. A primeira coisa que ele vai nos ensinar é que Jesus morreu inocente. Ele não tinha culpa. O que ele está chamando de culpa? Ele não estava separado do Criador. Essa é a culpa. Esse é o pecado. Pecado não tem a ver com questões morais. Desvio de conduta, problema de caráter, decisões erradas, vícios. Isso não é pecado. Isso tudo que a gente faz, que é autodestrutivo e destrói as outras pessoas, e destrói a natureza, isso é resultado do pecado. São atos e pensamentos pecaminosos. Pecado é um estado, não é uma coisa. Pecado é o estado. O homem está separado de Deus. A criatura está separada do Criador. E isso começa lá no Éden, porque o homem, a criatura, quis ser igual ao Criador, da pior forma possível, não imitando, nem seguindo, nem amando, mas tomando o seu lugar. Queria poder, queria autoridade, foi corrompido, como diz o texto lá de Gênesis. A serpente enganou a criatura, você quer ser igual a Deus. Deus sabe que se você comer do fruto lá, você vai ser igual a Deus. O fruto era o quê, Daniel? Era goiaba? Era abacaxi? Era melancia? Imagina! A gente não sabe que fruto era. A gente só sabe que não houve prazer no homem. Não houve uma inclinação para obedecer ao Criador, mas uma inclinação para desobedecer e tomar o seu lugar. Foi isso que a serpente falou para ele. Deus sabe que se você comer, você vai ser igual a ele. Então está rolando uma competição entre vocês. Então ele foi lá e comeu o fruto. Isso trouxe uma tristeza, uma atmosfera ruim, promoveu a ruptura entre a criatura e o Criador. Eles se separaram. O nome disso é pecado. Isso é pecado. E Jesus não tem pecado. Nenhum pecado. Então, quando Pedro diz que ele levou no seu corpo os nossos pecados, não significa que todos os erros que você cometeu e que eu cometi, todas as nossas mazelas e falhas e problemas, que isso tudo foi colocado no corpo de Jesus. Porque senão, se isso for verdade, ele morreu pecador. E se ele morreu pecador, então a sua morte foi em vão? Não, o que foi sobre ele foi o peso, a condenação. Ele levou a culpa, ele sofreu a sentença no nosso lugar, pendurado no madeiro. E essa decisão, essa ação de Jesus na cruz, nos curou pelas suas pisaduras. Tá vendo? Nossas feridas foram saradas. Portanto, mais uma vez, precisamos lembrar que a obra na cruz não poderia ser feita por homens. Você deveria estar na cruz. A cruz era para nós. Claro que não. A cruz era para um homem inocente.
morreu voluntariamente. Você nunca leu esse texto? Está escrito na Bíblia? A Bíblia diz que Jesus morreu voluntariamente. Capítulo 10 do Evangelho de João. Capítulo 10 do Evangelho de João. Jesus diz: eu dou a minha vida para retomá-la. Ninguém a tira de mim. Eu a dou voluntariamente. Eu a dou de espontânea vontade. E a dou para tomá-la de volta. E é por isso que nós fomos libertos. É por isso que nós fomos salvos. É por isso que nós fomos transformados. Porque o inocente morreu na cruz no nosso lugar.